Olá, pessoal, vocês sabem a diferença entre preservação e conservação ambiental? Bom, parece ser a mesma coisa, não parece? Mas há uma diferença significativa entre esses dois conceitos e está relacionada à interferência humana. Quando falamos de conservação, tratamos do uso consciente e racional dos recursos naturais pelo homem. Já na preservação, a natureza parece intocada, portanto, sem qualquer ação humana no sentido de explorar as suas riquezas. Como exemplo de conservação, temos as florestas de manejo sustentável, nas quais o desmatamento é controlado. Já toda e qualquer reserva, parque natural, área de preservação permanente ou área de proteção ambiental são categorias de formas de preservação.